Um simples passo em direção à luz pode interromper toda uma vida de escuridão. Eclipses representam períodos de encerramento e mudança. O fim de uma realidade conhecida é necessário para que um novo ciclo possa nascer. Esse eclipse acontece em Leão, signo ligado à identidade e à forma como você se encaixa no mundo. Ele marca o fim de uma versão que já não representa mais quem você é. Aceitar essa mudança pode tornar sua vida mais próspera e muito maior do que tudo que você se acostumou a viver. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Equilíbrio e Riqueza. Meu nome é Andréia Rocha e é um prazer te receber aqui. Esse eclipse não será visto no Brasil, mas sua energia estará por todo o globo. Você só precisa se conectar. Antes de começar, peço que você se inscreva e ative as notificações, assim você não perde nenhuma prática aqui do canal. Agora escreva nos comentários: eu me posiciono com um novo olhar diante do mundo. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo,
Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, eu sinto muito, eu sinto muito. Me perdoe, perdoe, perdoe. Eu te amo, te amo, te amo. Sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo,
Sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo,
Sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato, sou grato, sou grato.